Tá em cima? Não, tá embaixo, atrás do celeiro. Logo da caçada já era. Reconhecimento de área, por favor. Peguei esse botão. Inimigo entrando na O. Ó, tem creque aí, ó, creque. Cuidado aí que tem crequinho, creque. Ó, creque, cuidado com o creque. Creque. Ô, creque. Matou o creque aí, creque. Matei, tem um cara aqui. Ah, creque, não vale. Contato! Deixa eu matar ele, pode deixar, pode deixar. Ah, filha da puta. Anti-inimigo ativo! Caiu, foi? Pegadinho. Anti-inimigo ativo! Ah, ele tá de 12. Tava aqui, porno. Eu tô aqui. Vou na parte do seu suíte, pô. Soldado inimigo por perto. De mim. Inimigo entrando na O. Lançando concussão. Cuidado. Claro que eu abati. Tô preso. Cara, essa tua 12 aí já tá nível máximo? Tá quase, tá 64. Ah, vai tomar no cu, filha da puta. Satanás! Ele deve tá morto essa hora. Ah, por aí, a cobra mordeu ele, tá morto. Aquele bosta. O cara morreu por próprio ataque. Inimigo entrando na O. Que filho da puta, tem um cara aqui, tem um cara aqui. Ai, errei tudo. Inimigo entrando na área. Fiquem de olho no céu.